Benyol, Fox, wake up. What happened? They knocked you out cold. I think I gave as good as I got. I told you I'd meet back up with you, didn't I? They took Stella, Randy. They're crazy. They're rebuilding by force. They're killing anybody that doesn't fall in line. What about my family? Have you seen them? I haven't seen anybody. They strung me up when I wouldn't go along. They took Stella somewhere else. Some kind of home base. If they've got your family, that's where they'll be. What about the safe point? It's all a lie, Randy. There ain't no safe point. They're just using it to round people up and take them somewhere else. Then we have to get out of here. We have to find them. Let's go, buddy. I don't have the strength. You have a pretty deep cut, and you've lost a lot of blood. Look, Randy, a Christmas present. You won't be able to fly in this condition. We need to stop the bleeding. You'll have to wait for me here. I need to look for something to fix up those wounds. Today is my lucky day. What are you talking about? Even someone like me would believe in God on a day like today. Look behind you. Sit tight, Ben. I'm gonna get you some help. I'll be back as quick as I can. E aí, meu docinho, beleza? Então, no último vídeo, nós paramos nessa última cena aí que vocês viram agora. Beleza. Tô indo. Então, vamos lá. Estamos no final da segunda parte. Opa! Um folheto, a nova gripe... Justo. Opa, que é isso aqui? Uma página do meu diário. Apareceu alguma coisa aqui, ó. Ah, tá. Beleza, vamos abaixar de... Ih, vai cair. Calma. Oh, shit. Beleza. Calma. Munição de escopeta. Será que dá pra encher? Nossa, a gente achou duas munições e agora a gente tá com 7? Algo de errado não está certo. Tá, a gente pode vir por aqui. Ué, calma. Ele não pula? Tá. Ele não pula. É um rádio. It seems that someone left a message on a recording machine. What the fuck? Ele tropeçou numa cadeira. Ah, mentira que eu tomei esse dano. Para com isso. Is on the other side of the elevators. E agora? Uou. Ok. Bom, a gente pode subir essa escada e a gente pode ir por baixo também. E agora? O que vocês acham? Tem alguma coisa aqui? Não. Deixa eu ver aqui o que tem aqui embaixo. Get out of my head. A filha dele. These memories. These thoughts. It hurts so much to think about my Lydia. Boa, agora a gente tem 4 pontos de vida. Ó, ainda bem que a gente não foi direto, né? Ainda bem. Viu? Ó, é sempre bom você explorar ao máximo. É porque às vezes que eu acho que a missão vai ser embaixo, e aí é em cima, e vice-versa, e aí eu acho que ficar naquelas também, né? Vai, filho, vamos. Boa. Calma. Ai. Nossa. Que isso? Uma carta absurda do médico que estava investigando a doença no hospital. Conforme suas palavras, a nova doença nos torna imortais. Ih, esse cara já é doidão. Esse cara já é doidão. Tá, calma aí. A gente vai ter que matar eles. Não vai ter como. Ou se não, faz assim, ó.
Ué. Isso. Vai, filho. Aê. So much simple. E a gente pega isso aqui. E sobe. Boa. Temos aqui duas munições de escopetinha. E esse rádio. Another recorded message of this doctor. Não dá pra entender, velho. O que tá escrito? Boa. Boa. Ó, esses zumbis são tão merdas que ele não pula nem a parte de cima ali. Se você vê os outros zumbis, eles são tipo mó pistola, velho. Em outros jogos e tal. Segredo encontrado. Será que a gente ia ter que atirar aqui? Acho que não precisava ter gastado, né? Essa escopeta. Mas tudo bem. Acho que poderia ter sido a pistola. Pera, como que a gente vai subir ali? Oh, meu Deus. Vai, filho. Vai. Vai cair, vai cair, vai cair, vai cair. Uou! Boa. Hospital do Sr. Thomas. Status atualizado. Um dos temores éticos que eu acho que contempla seria a enrolada na sua herança genética. Ainda mais o que já tem. Vai, filho. O pessoal não morre, mano. Olha lá, velho. Não morre. E nem cai no chão também. Isso que é chato. Eu não quero ter que gastar a bala. Olha lá, eles não caem, mano. Ah, agora sim. Boa. Tem que segurar. Tem que segurar o botão esquerdo. Ai. Tá, agora eu vou ter que atirar. Ah, mentira. Calma, segura. Boa. Boa. Ah, mentira. Aê. Beleza. Bom, acho que dá pra descer aqui, ó. Tem alguma coisa. Ixi, tá cheio de zumbi aqui, ó. That's everything. Let's get out of here. Ó, merda. Bom, vamos por cima, né? Será que eles vão subir? Vem. Vem pro papai. Vem, vem, vem. Boa. Boa. E morreu. Será que é o médico? Uou, calma. Será que é o médico aqui? Não. Não dá pra subir aqui também. Vamos lá. Corpito. Olha. Identidade estranha, senhora Carla. Até fechar essa porta aqui. Meio estranha. Ó, tem um cara ali no fundo. Uou. Pula aqui. Beleza. Será que tem alguma coisa pra baixo? Agora a gente tá indo por cima. Não! Eita porra! Ah, olha isso, ele tropeça numa cadeira, mano. Para com isso. Shit. I better get out of here quick. Vai, filho. Era pra ter ido por cima, mas acho que foi pra cair. All this should make you feel better. I think so, Randy. I think I'm feeling better. Although I would have liked to see one of those nurses show up from back in the old days. Oh, those uniforms. You remember how to do it? If there's gas in it. I promise you I can fly this thing. Bingo! What did I tell you, buddy?
If they've taken her to the safe point, from the air we'll be able to find her. Ben, are you okay? I'm a little dizzy, and I'm sad, Randy. I miss my wife. I want to be with her again, buddy. I'm tired of this job. Think at least she didn't have to go through all of this. We're like old men, aren't we? All our talk is filled with the dead. All the people we loved, not around anymore. We're alone. Look, Randy, the safe point. You should be able to find them from there. At least I brought you this far. Ben, are you okay? Ben! Ben! Wake up! Nossa, velho, que viagem. Ato 3, nova lei. Mano, que viagem. Porque ele não simplesmente pegou. Ele podia ter pegado o controle. Uou, olha o tamanho dos zumbis. Nossa, ele tá parece aquele anime lá dos caras gigantes. Que eu não quero ir inside. Ele não tá correndo, não tá fazendo nada. Shannon. Lydia. No. This isn't how it happened. You weren't here. Ué. Acordou? Acho que a gente já tá na fase final, se eu não me engano. É, eu acho que é a fase final essa aqui. Não a fase final, a parte final. Um pedaço rasgado da jaqueta das boinas verdes de Ben seria uma boa maneira de nunca esquecer meu único amigo. Ben has died in the accident. His body is stuck in a mess of iron. Tadinho. Ben died in the accident. Bloodstained fragments from the safe point. The new laws lie. It looks overrun. Shadows can't be stopped. Aí tá tenso. E agora? Opa! Que isso? Identidade de um estranho. Nossa, invadiram. Tá parecendo The Walking Dead, velho, essa muralha da cidade lá da... Ah, não lembro, velho, por nome. A cidade que eles construíram. Será que dá pra pular ali? Não. Munição. Caraca, 12 munições? Deixa eu carregar aqui até, né? E o que mais? Tá. Ah, para com isso que eu tomei esse dano. Aí, um eu matei. É, eu te matei também. Deixa eu ver se tem como subir aqui. Ah, por isso que tem bastante munição. Porque eu vou ter que matar. É por isso que tem bastante munição. Se liga. É, ó. Daqui não pega. Vamos ver da onde pega. Ai. Boa. Aê. Pega mais munição agora. Boa. E você? Nossa, esse sangue aqui, vocês viram? Que brisado. Tem mais munição, então pega à vontade aqui. Susso. Medkit. Boa. E agora, como que a gente vai subir aqui? Aê. Boa. Boa. Para de fazer isso. E agora? Is no more than a trap used to hunt survivors. Tá, parece esconderijo do rato. Uou! What? Eu ia falar, parece esconderijo do rato, só que. Is no more than a trap used to hunt survivors. Não é mais um subterrâneo. Nossa.
Tá, aqui a gente vai ter que sair correndo a milhão. Até pra pular tem que sair correndo. Vamos. Só vai. Nossa! Fui muito devagar ali, velho. Ah, não imaginei que ia cair ali. Eu pensei que ali eu já tava safe. Legal, eu buguei o jogo. Eu fui e voltei pra trás e agora não consegui atravessar. E eu vou ter que me matar. Vai, vai, vai. Ah, mentira, velho. Que mentira. Ah, mentira, velho. Olha isso. Que ridículo. Menos de um segundo a mais que eu fiquei preso. Nossa, quase morri ainda. Finalmente, velho, depois de 7 tentativas aproximadamente. E agora? Deixa eles virem aqui. Venham todos. Isso, gruda aí na parede. Aí eu pulo rapidão aqui. E atravesso. Ah, tem que atirar ali, ó. Tá, entendi. Tá, calma aí. Mata esses dois. Mata esse aqui também. Calma. Boa. Carrega isso aqui. Opa. Aí, deixa aquele zumbi vir. Aí, boa. Aí. Aí é isso que eu vou fazer, ó. Pega a munição aqui. Ai, ai. Vai, vai, vai. Vai, vai. Sai. Uá. Essa fase tá uma porra, hein? Mas agora eu entendi, então. Tem que destruir o negócio. Eu não tinha visto. Tá. Suave. What? Que mentira. Como é que ele tinha pegado no meu pé se ele tava no chão? Tá, então a gente tem que sair correndo aqui. E uou! Foi. Calma lá. Boa. The radio broadcast. It's the trap the new law created, pulling in survivors from all over the city. They take people, use them. They're more dangerous than the dead. Eu não imaginei que daria pra pular tudo isso, mas tudo bem. The radio broadcast. Vamos. It's the trap the new law created, pulling in survivors from all over the city. Aí. They take people, use them. They're more dangerous than the dead. Beleza. Deixa nossa estamina encher. Atravessou. Parece a prisão do... Calma. Dá pra entrar por aqui? Não. Vamos ver o que tem aqui. Tem nada. Tem alguma coisa aqui? Opa. Opa, fião. Um recorte de Washington de... Mísseis de Cuba. Kennedy se rendeu para a ameaça comunista. Blá, blá, blá. Tá, e agora? Como que a gente sai daqui? Boa. Ok. Então, guys, eu acho que esse vídeo tá ficando muito longo. Eu vou terminar ele por aqui. E a gente continua no próximo vídeo, beleza? A gente já tá chegando no final. Eu acredito que mais uns 3 ou 4 vídeos a gente termina essa série. Então, me dizem aí o que vocês estão achando e quais as próximas séries que, vocês querem ver. Então, valeu, até a próxima e é nóis.